aí, galera, sejam muito bem-vindos ao Aeroporto Internacional de Chicago. Acabamos de pousar aqui e estamos agora na procura do Uber. Vamos lá procurar aquele Uberzinho para nos levar até onde está o caminhão. Pelo jeito, aeroporto movimentado. Tava tendo uma tempestade aqui, por isso o voo atrasou. Agora a tempestade passou, vários voos atrasados, por isso que o aeroporto tá assim, lotado. Vamos que vamos. Da nossa bandeira Brasil, Zil, Zil. Isso aí, dentro do Aeroporto Internacional de Chicago. Vai se ligar, né? Isso aí, galera. Vamos lá fazer o pre-trip inspection. Vou mostrar pra vocês como é que faz. Liga os faróis, liga o alerta. Eu já chequei o óleo ali, desligado. Agora eu vou checar aqui as luzes. Estão funcionando. O pisca. Maravilha. Os pneus também. Já bati os pneus aqui, estão todos bons, todos cheios. Os quatro de trás, os dois da frente também. Aqui está o motor da criança. A água está no nível. O óleo da direção também está. O óleo eu já olhei. As luzes funcionando. Farol, seta. Funcionando. Os vidros não tá trincado, não tá quebrado. Vamos fechar isso aqui agora. Esse é basicamente, esse é o pre-trip. Fechar aqui agora. Fechar aqui, quem com a mão fica difícil. E é isso aí, galera. Estamos aqui já acelerando o carrão. O famoso trânsito de Chicago, né? Chicago lá no fundo. Né? Está ao fundo. E o trânsito aqui está monstro. Estão tentando sair o mais rápido de Chicago possível. Ali a parte baixa de Chicago, se não me engano. O carrão aqui é automático, não é manual. Está sujo demais. Aqui está pregando isso aqui, ó. Uma nojeira. Eu tive que colocar o papelão aqui, ó, na cadeira. Porque a cadeira tá com uma crosta de graxa em cima. Com certeza eu irei perder a bermuda e a camisa que eu tô vestindo. Porque tá, a graxa tá feia dentro do banco. Olha lá o Chicagão. Chicagão. Chicagão ao fundo. A chuva. Chovendo pra danar hoje por aqui. Por isso o meu voo atrasou bastante. Baixei esse som aqui. O som tá... Por isso que o voo atrasou bastante, por causa dessa chuva. Olha o tempo como é que tá feito. É... Aí.
Isso aí. Estamos tentando sair o mais rápido da área metropolitana aqui, né? Pegar a rodovia para poder adiantar um pouco. Porque aqui o trânsito é complicado. É complicado, galera. Já já vamos dar uma paradinha para pôr um diesel ali, ó. O diesel tá pouco. E aí voltamos da continuation aí do videozinho. Valeu! Cortando um caminhozinho aqui pra não pagar pedágio, entendeu? É, mas funciona desse jeito. O patrão te trata bem e é parceiro, você faz a parceria com o patrão. Entendeu? Você ajuda o patrão sempre. Agora, quando o patrão quer pisar no seu galo, quer te foder, você deixa ele pagar o dólar, né? Pagar o pedágio. Entendeu? Ia pagar uma beirada de uns 100 dólares mais ou menos de pedágio. Aí eu vou andar umas 30 milhas a mais pra economizar 100 dólares pro patrão. Saindo do hotel, galerinha. Ontem paramos tarde pra caramba.
tivemos que pegar esse hotelzinho aqui. Vamos em algum lugar em Ohio. Estamos saindo aqui na manhãzinha. Já são quase 9 horas da manhã. E vamos pôr pra derreter de novo, né, galera? Chuva, chuva, chuva. Noite toda. Hoje de manhã tava chovendo também, agora que deu uma paradinha, mas o céu tá carregadíssimo. E vamos que vamos, né? Não tem o que fazer. Comprei esse hotelzinho aqui. E aí tá o Bruto. O Bruto tá aí, galera. Vamos que vamos. Deixa eu me ajeitar aqui e já voltamos na continuation. Vamos lá, né, galera? Tudo preparado, tudo nos conforme. Fizemos nosso pre-trip. Então, ó, sentido New Jersey. Vamos aqui, ó. Vamos saindo aqui agora. O hotelzinho. Estado do Ohio. Olha pra frente aí, por favor. Vamos, né, galera? Deu uma estiada. Vamos lá que para de chover, né? Porque o cavalinho aqui, pilotar o cavalinho aqui sem o trailer, na chuva, não é nada legal. Não pode pisar no freio, o negócio não para. O negócio não para. Complication. Tem que ser triplicada, não é redobrada, não, é triplicada. Vamos dar uma abertura a mais aqui no zoom. É. Para vocês terem uma visão mais ampliada do que está acontecendo. Continuation do videozinho.
Aí travou tudo, galera. Aí não. Pensilvânia é o palco do momento. Travado, travado. Vamos ver esse pedaço aqui que tá todo vermelho. Construção aí na frente. Vai ficar travado até passarmos lá. Tá daquele jeito, galera. Tá faltando ainda 5 horas e 31 minutos pra gente chegar no PTH. Mas com essas paradas aqui, eu acho que o negócio vai ficar. Olha que Kenworth bonitão. Aí sim, motorista. Aí é top bacanizado. Kenworth é bonito demais. Travou, travou, galera. Entramos já na Pensilvânia. Estamos tentando avançar aqui, mas tá difícil. É isso aí. Devagarinho aqui, do jeito que dá. E a chuva voltou novamente, galera. E tá lá o problema. Olha o problema lá. Tá vendo lá o problema? Esse é o problema. Galera, fecha a pista pra poder fazer as construções bem na hora do dia. Aí fode com todo mundo, né, galera? Vai se ligando. Bora que bora. Passou, já era. Vamos botar pressão de novo. Esse carrinho branco aí, ele tem câmera fotográfica. Você passou correndo aqui, ele tira foto sua. E aí te manda a conta em casa. É, aqui não brinca não. Passou vazado ali, é multa. Chega na sua casa, na correia. Multa e ponto. Passar correndo em área de construção é problema sério aqui. É multa séria, entendeu? Principalmente para quem é motorista de caminhão. Vamos que vamos. E aí, galera, deu uma paradinha pra pegar a boia. Se liga no cardápio. O que é que nós vamos encarar, hein? Nós estamos tomando uma limonada aqui. Paramos aqui na saída 158 da Rota 80. Restaurantezinho Country Pride. Só de entradinha, vamos de sopinha com biscoitinho. E daqui a pouco vem o principal. Estão servido, galerinha. Isso aí, macarrãozinho com a tostadinha. Aquele jeito. Vamos que vamos. Isso aí, galera, tamo de volta na continuation. Vai chover mais? Não é possível. Isso aí, tamo aí. Vamos que vamos. Lanchinho ali. Lanchinho, né? Bacanizado. Vou mostrar pra vocês quanto que eu paguei ali no almoço. Aí o almoço, quanto que saiu? 18 dólares 32 cruzeiro. Vamos que vamos de novo, né, galera? Não pode parar, tá faltando ainda 3 horas. 3 horas e 30 minutos pra gente chegar. Tive que colocar esse papelão aqui, ó. Olha isso aqui. Parece que é graxa. Aí eu coloquei essa parada aqui pra mim não poder não sujar, né? Tô querendo jogar a bermuda fora, né, galera? E vamos que vamos.
Bora que bora. E é isso aí, galerinha. Estamos chegando no QTH. Graças a Deus, mais uma viagemzinha concluída. Com sucesso. Sem contratempo. Sem problemas. E é isso que importa. Estamos encostando. Aí é que moram os brutos. Os brutos moram aqui, galera. Agora eu vou ter que voltar com cuidado aqui para não ficar na rua. Tem que abrir aquele portãozinho ali. Chegamos mais ao fim desse videozinho, dessa viagem. Mas daqui a pouco voltamos com mais videozinhos aí pro canal. Outras viagens, outras aventuras. E é isso aí. Bora que bora. Valeu, até a próxima.